Silveira, antes de mais, bem-vindo à Académica, uma nova fase na tua carreira, nova etapa. Como é que analisas esta chegada aqui a Coimbra? Estou extremamente motivado e focado neste novo passo que irei dar na minha carreira, que sem dúvida é um passo em frente e não vejo a hora de vestir esta camisa lá em campo. 23 anos e não um defesa central jovem, mas já com... Uh, passos seguros, passos fortes dados na, também nos na, escolas profissionais. Como é que tu te gostarias de apresentar, de e de definir aos sócios e adeptos de, da Académica? Antes de mais, queria agradecer e mostrar a minha gratidão para com os clubes pelo qual passei até agora, porque ajudaram-me a evoluir até o momento. E para com a Académica, com os seus sócios e simpatizantes, queria apenas dizer que estou cá de corpo e alma e que darei tudo para esta camisola. Normalmente os jogadores gostam de se aconselhar com os seus colegas de, de, de equipa sobre os passos a dar também no futuro. Quando surgiu este interesse da Académica, aconselhaste com alguém? De que forma é que se deu? É que chegaste ao, ao final. sim final? Sim, sem dúvida que a gente tem essa, essa tendência de conversarmos uns com os outros. Tive a oportunidade de falar com o, o Pedeirinho, na altura, o defesa-direito, de que passou por cá, com o Ricardo Ribeiro, com o Chiquinho. E todos eles me disseram o mesmo, mas mesmo que eles não dissessem, acho que a história da Académica fala muito mais alto. Não é não é à toa que é o clube mais antigo em Portugal e isso só me deixo extremamente motivado para, para entrar em campo. Ainda é relativamente cedo para, para apontar a metas futuras, ainda estamos na, na pré-temporada, início de, de uma nova época. O que é que tu podes prometer desde já aos, aos sócios da, da Académica? Acima de tudo, a, a imagem que, que este clube merece, que é dar tudo por esta camisola até, até o último momento.